Okay, Carlita, fala-me sobre Jesus. Ok, Jimmy, Jesus nasceu de uma virgem. Jesus é filho de Deus. Ele morreu na cruz, derramou o seu sangue, puro e perfeito para nos salvar. Ressuscitou ao terceiro dia, ascendeu aos céus e de novo há de vir em toda a sua glória para nos levar para junto dele e vivermos a vida eterna. That's all. Muito bonita. De Obrigado. nada.